É escandaloso, né? Como diria o meu amigo Edson, meu grande gerente aqui da pousada Iriri, é a Lady Murphy, né? Ele deu toda a orientação necessária para fazer essa pista de pouso do jeito que ela é, larguinha, tudo. Opa, olha! Opa! Entendeu? Oh, beleza! Deu um belo apoio. Tem muito. Oh, garoto! Muito bom. Muito bom. Um olho quietinho. Oh, garoto. Arrebentou? Nare? É. Vai pingar? Vai pingar? Ó, agora batendo aqui do lado, estourando aqui do lado. Garoto, ele resistiu, né? Ele não aguentou a trabalhada além. Ah, e tinha outro do lado dele. Não aguentou. Nossa senhora, meus amigos, que pegada! Essa foi de caderneta. Que pegada! Esse é o Iriri. Foi um arremesso cantado, porque antes ele bateu nas piabinhas, espantou peixe para tudo quanto é lado. E continuava lá. Ah, que pena, hein? Belo peixe, hein? Belo peixe.